Fala galera, beleza? Meu nome é Flakes, Flakes4, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E começa agora, velho, mais um vídeo de Free Fire aqui do canal. Exatamente, eu tô ligado que eu tô sumido do Free Fire e faz muito tempo que eu não trago o vídeo do jogo pra vocês, beleza? Mas eu sei que tem muita gente do canal que gosta de Free Fire e por isso eu resolvi hoje atender o teu pedido. Então agora, velho, se vocês querem que eu traga conteúdo de Free Fire aqui pro canal, eu preciso que vocês deem um like no vídeo, porque eu vou usar esse vídeo como métrica pra saber se eu trago ou não trago conteúdo de Free Fire aqui pro canal. Porque eu sei que tem muita gente que me assiste que não possui iPhone X, não tem PC Gamer e também não tem console pra jogar Fortnite. E eu acho que seria muito injusto se eu também não trouxesse conteúdo pra essa galera, beleza? Então, na boa, velho, se você quer que eu traga de vez em quando conteúdo de Free Fire aqui pro canal, deixa o teu like no vídeo. Muito obrigado. Mas eu quero deixar bem claro que o foco do canal vai continuar sendo Fortnite, beleza? E já que eu tô baita sumido do Free Fire, hoje eu vou jogar com vocês aquela partidinha raiz de solo versus squad, beleza? Mas antes disso, já que vocês são tudo viciado em Free Fire, eu quero te mostrar um aplicativo muito da hora sobre o jogo. E esse aplicativo, velho, é o Amino, aquele que eu já trouxe 500 vezes pro canal. E pra galera que tá perdida, o Amino é uma central que reúne comunidades sobre tudo que é assunto. E na moral, velho, a comunidade do Free Fire tá bombando pra caramba. Pra participar da comunidade do Free Fire é muito simples. É só baixar o aplicativo que tá aqui na descrição do vídeo e procurar nele por Free Fire e entrar na comunidade do Free Fire Elite One BR, que é a comunidade principal do Free Fire aqui dentro do Amino. E a principal vantagem de você poder fazer parte da comunidade é que tu tem a oportunidade de conhecer uma galera que também joga Free Fire pra, por exemplo, completar o teu time, beleza? E além disso, você vai ter acesso a um monte de post muito da hora sobre o jogo, como por exemplo esse aqui sobre as novas armas do Free Fire, que fala detalhadamente sobre cada uma das armas do jogo, beleza? Mano, isso aqui é muito da hora, velho. É muito, muito, muito bem feito, beleza? E pra galera que baixou o aplicativo hoje, me segue lá no Amino, meu nome é FlakesPower, e me manda uma mensagem, porque eu vou reservar várias horas do meu dia de hoje pra ficar respondendo todo mundo que me mandar mensagem. Então baixa lá e me manda mensagem no Amino, que eu vou adorar bater um papo contigo, fechou? Então bora lá, velho, se prepara, cara, porque hoje eu vou cair com vocês aqui na cidade de Pique, que pelo menos todo mundo fala que é uma das cidades mais movimentadas do jogo, beleza? E eu realmente espero que seja, porque eu tô afim de matar pelo menos aqui. Eita. Ó, esse cara, coitado, já vai morrer. E se eu não me engano, o amigo dele tá na região, porque eu tô ouvindo mais de um passo. Ei, meu parceiro, cadê teu amigo pra te salvar? Ia ser legal se ele viesse junto, hein? Deixa eu matar ele de uma vez. E eu vou esperar que o amigo dele venha se vingar de mim, porque eu tenho certeza que isso vai acontecer daqui a pouco. Beleza? Coisas que eu quero deixar bem claro pra vocês. Eu não sou bom no Free Fire. E eu acho que esse é o principal. Deixa eu levar essa munição. Não que ela vai me servir agora, mas pode ser que ela me sirva mais pra frente. Aqui tem um cara louquinho pra morrer. Valeu, meu brother. Beleza, deixa eu trocar de arma rapidinho. Eu vou esperar mais um titico de tempo, porque eu tenho certeza que o time do cara vai salvar ele. Pelo menos tem que vir, mano. Cadê a colaboração? Tem cara costa também? Tá, deixa eu te finalizar primeiro. Tu tem medkit sobrando, meu parça? Ai, tem um medkit, menos mal, tá? E aqui embaixo tem mais uma galera que, se bobear, faz parte do squad desse cara. Deixa eu me curar rapidinho, já tô vendo outro rapaz. Na verdade, eu tô vendo mais uma dupla, que bem provavelmente seja a dupla do cara que eu matei. Bem provavelmente mesmo. Os caras estão tudo aqui dentro, velho. Olha o cara ali dentro. Será que ele me viu? Será que ele me viu? Se ele me vir, ele vai tomar um peteleco na cabeça. É, o que foi que eu falei, meu parça? Eu avisei que tu ia tomar um peteleco na cabeça. E quem avisa, amigo, é. Eu nem vou me dar o trabalho de finalizar ele, porque a equipe... Ó, o amigo dele indo lá salvar. Eu sabia que isso ia acontecer. Mano, o que eu noto é o seguinte. Tem muita gente lagada no jogo. Aí não, né, mano? Aí tá me tirando, né, parça? Na moral, é falta de respeito, cara. Conseguimos matar mais uma galerinha. O único problema é que agora eu tô sem vida. Mano, na boa, eu nem vou perder meu tempo finalizando vocês, velho. Eu nem vou perder meu tempo. Valeu, galera. Foi um prazer, tá? Não fiquem chateados comigo, não, porque a vida é cheia dessas. Olha que legal. A gente começou com várias kills. Começamos mandando muito bem agora, velho. Eu gostei mesmo. Tipo assim, eu não sou bom no Free Fire. Eu gosto de deixar isso bem claro pra vocês, porque se eu cometer algum erro, muita gente fica me xingando. Ai, Flake, seu noob. Flake, seu lixo. Eu não sou bom. Tipo, eu não sou bom. Essa é a verdade.
Eu não tô me fazendo nem nada, eu não me considero um bom jogador de Free Fire, mas eu posso aprender se vocês quiserem. Se realmente vocês falarem, pô, Flakes, eu realmente gosto do vídeo de Free Fire e eu queria que você melhorasse no jogo e trouxesse conteúdo sobre ele. Eu posso tentar. Mas eu quero deixar bem claro que Free Fire não é o meu foco principal hoje. E eu sou amador, tá? Mas pelo menos por enquanto a gente tá mandando bem. Deixa eu pegar a munição da galera, velho. Porque pelo menos eu tô vendo que os caras estão bem de loot. Pega isso, Flakespor, pega a machete. Eu tô com medo de alguém me pegar a costa, tá? Se pegar, paciência. A vida é cheia dessas. A gente não pode ter tudo nessa vida, não é mesmo? E se eu... Ah, tem mais loot aqui pra frente, mano. Que beleza, cara. Até mira 4x, hein? Aí sim. Aí eu gostei. Eu vou levar essa 12 também, só pra garantir. E agora a gente tá ok de loot. O problema é que eu tô sem mochila. Eu tô levando uma mochila bastante fuleirinha. E se acontecer de eu encontrar mais coisa, eu não vou conseguir carregar, tá bom? Mas paciência. Agora vamos tentar encontrar o resto da galera. Pra ver se, quem sabe, eu consigo vencer essa partida. Porque isso ia ser bastante interessante. Beleza? Olha que beleza, tem um cara atirando em mim. Eu não sei onde ele tá, mas ele tentou me acertar com um tiro. Se eu não me engano, foi de VSS. Ô, meu parça, cadê tu, velho? Será que o cara meteu o pé? Agora é que eu tô percebendo que meu ping aumentou bastante. Resolveu, beleza, menos mal. Porque jogar com ping muito alto acaba dificultando bastante a nossa vida. Ai, que beleza, mano, cogumelo, cara. Eu vou pegar esse cogumelo rapidinho e vamos torcer pra esse sniper safado não atirar em mim enquanto eu me curo. Qual que é a vantagem do cogumelo pra quem não sabe? Isso aqui é meio que um medkit extra. Só que eu posso me curar em movimento. Então a partir do momento que eu tô mudando, ele acaba regenerando a vida que eu tenho ali embaixo. Ele serve meio como um shield extra. Hello, hello, galera. Bora dar cara aí, pessoal. Vocês estão com medo? É isso que eu tô notando? Olha só que beleza. Ali na frente tem um cara. Eu imagino que ele vai parar pra lutear o rapaz. E se ele realmente fizesse isso, ele ia morrer. Mas ele acabou morrendo de qualquer jeito. O amigo dele tá vindo lá atrás. Beleza. Esse cara tava sem vida, velho. Eu não entendi qual foi a dele. Esse cara, na moral, foi meio esquisito. O que eu tô notando é o seguinte. Eu tô achando que não tem como atirar andando, velho. Mirar andando. Ele não tem double touch? Deixa eu fazer um teste. Ah, tem sim. Eu acho que bugou, então. Não sei se bugou ou fiz besteira. Eu realmente não sei. Esse cara não tem mochila. É uma pena. Será que eu passei por alguma mochila? Ah, que beleza. Resolvido. Problema resolvido com sucesso. No lugar dessa arma eu vou levar a 12, mano. Cadê a 12? Cadê a 12 do cara? Cadê a 12? Tu tem uma 12, não tem? Ah, maravilha, velho. Eu vou levar 12 que eu acho que vale mais a pena, tá? Mas eu acho que o cara nem tem munição de 12 sobrando. Ah, e tem sim, mano. O problema é que eu tenho muita coisa aqui e eu não posso levar tudo. Joga isso fora, joga isso fora. Eu vou levar a munição de 12. Eu acho que vale a... Eu não consigo levar a munição de 12? Por que eu não consigo levar a munição de 12, mano? É tão complicado assim? Espaço insuficiente. Caramba! Cadê a munição de 12, meu parceiro? Vou levar uma. Uma só acho que tá valendo. E os medkits. E agora a gente tá bem pra caramba no jogo. Na moral, mano, eu não tô afim de morrer por besteira, tá bom? Eu não tô afim de morrer por besteira. Na moral, mano, olha que da hora, velho. Acabei de encontrar uma caixa de ferramentas. Pra quem não sabe o que é isso, ele basicamente faz um upgrade no meu colete. E isso é bem legal, porque se eu tinha um colete nível 2, ele se torna nível 3. E esse item, se eu não me engano, é novo. Porque pelo menos a última vez que eu joguei aqui no canal, esse item não existia ainda. Se existia, eu não sabia a existência dele. A gente tem aqui também uma car... Ai, que maravilha, velho. Caramba, que legal. Deixa eu jogar isso aqui fora. Deixa eu pegar a munição da car. E agora a gente tem uma sniper. Então se aparecer alguém paradinho, esse cara vai tomar um peteleco na cabeça. E ele nem vai saber de onde veio. Na verdade vai saber porque ela não tem silenciador, né? Ela não é uma VSS. Mas já quebra um baita de um galho. Na moral, mano, esse jogo foi bem engraçado. Porque a gente começou com muitas kills. Mas no decorrer do tempo, a gente começou a parar de encontrar galera, mano. Eu não vou meter a boba, eu só vou meter o pé aqui primeiro, calma aí. Porque agora que eu percebi que eu não me curei. Eu tô sem vida e tem cara lá em cima. Eu fui meio besta, porque eu não me curei por quê, velho? Eu não percebi que eu não tinha me curado, cara. Eu tava andando com pouca vida. É só uma pessoa atirando em mim ou são duas? Porque se só uma, tu vai morrer, velho. Eu achei que tu tinha uma equipe inteira. Beleza. Porque se realmente fosse duas pessoas, eu ia ter um problema. Porque se os caras estão a longa distância, eu consigo pegar eles desprevenidos. O problema é quando os caras estão muito perto. Então eu acabo tendo um baita de um problema. Beleza? Vou levar o medkit dele, isso é bem interessante. Mano, aonde foi que eu enfiei aquele cogumelo? Ai, tá aqui cogumelo, maravilha, velho. Eu espero que ninguém me mate quando eu como cogumelo, porque ele vai me ajudar bastante. E eu nem cheguei a ver o que tinha no Dropbox. Que beleza, mano. Eu e mais 5 caras vivos. Eu não sei onde o povo tá enfiado. Não faço a menor ideia. Mas eu tô meio tímido, que tem uma galera me assistindo o jogo. Ah, é uma sniper? Uma WP? Essa aqui eu acho que é boa, hein, mano. Essa aqui é das braba. O meu maior medo é que essas 4 pessoas vivas estejam em squad.
Se os caras tiverem squad, eu tô ferrado. E por conta disso, acho que vale mais a pena eu colocar o silenciador na arma. Porque dessa forma, o squad inteiro não vai me ver, tá bom? Eu acho que é um excelente plano. Deixa eu equipar a boca de arma nível 3 aqui na minha arma. E vamos manter esse jeito. A vantagem de ter um silenciador jogando contra squad, porque se a arma não tem silenciador, a partir do momento que eu atiro, as quatro pessoas do time vão atirar em mim e eu vou morrer. Então com a arma silenciada, isso acaba quebrando um baita de um galho. Ai, velho, não me diz que vocês estão camperando as... O que que é isso? Vocês viram um vulto passando aqui na minha frente? Mano, aí não, né, velho? Aí não, né, mano? Aí vocês estão brincando com a minha cara, velho. Aí é brincadeira de mau gosto, gente. Qual que é a necessidade de fazer isso, velho? Poxa vida, cara. Os caras morreram tudo, mano. E tem eu e mais dois caras vivos, entendeu? Eu e mais dois caras vivos, só que eu não sei onde esses caras estão. E como são duas pessoas, tem uma chance muito grande de eu sair morto. Eu nem vou... Ai, ai, ai. Anda, Flex. São dois caras. Eu sem querer abrir meu inventário. A sorte que os caras não... A gente ganhou, velho? Como que eu ganhei se tinham duas pessoas vivas? Apareceu que tinham duas pessoas vivas e a gente ganhou o jogo. Beleza. Caramba, que legal, cara. Que legal, tá? Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Vai ajudar pra caramba. Abraço do Flakes. Também se inscreve no canal, dá o like. E é nóis, tá bom? Tchau, tchau, gente. É nóis, tamo junto.